Boa noite, pessoal. Termina mais um dia de TDC 2011 Goiânia. Primeiro dia da primeira edição aqui em Goiás, com a participação de pessoas de várias cidades, vários estados, várias empresas, universidades e essa diversidade que o TDC traz. Agora, para finalizar, nós temos uma pessoa, o Lucas Fragomeni, fundador da Bebop, uma pessoa que junta um pouquinho de várias trilhas. É um programador Java, é um empreendedor, é uma pessoa que trabalha com Arduino, é uma pessoa que mudou totalmente o caminho da sua carreira, né? Saindo de uma carreira totalmente Java para essa carreira de empreendedorismo, essa carreira trabalhando com o mundo artístico, com Arduino, trabalhando com paixão. E ele é fundador da Bebop, uma empresa que faz consultoria com Arduino, consultoria para artistas e tem feito uma série de projetos legais. Então, é a Bebop, com certeza, está aqui como o talento de uma pessoa que faz grafite de uma forma totalmente... Eu fiz a ferramenta, mas geralmente eu contrato um grafiteiro para fazer a demonstração para mim. Como não tinha e tal, eu estou improvisando aqui, galera. Então, esse é o spray virtual da Bebop, né? É o nosso primeiro produto. Eu peço que evitem flash direto aqui em cima, mesmo de sacanagem. Mas ele usa Arduino, uma lata com Arduino, tem um seletor de cor aqui embaixo, que a gente roda e ele muda a cor. Ele tem um sensor de distância, que ele faz um traço mais fino ou mais grosso, de acordo com a distância que você está, e a recepção dele é através de uma luz. Esse é o spray digital da Bebop, em ação no TDC 2011. Valeu! Bom, uma outra coisa interessante, no TDC São Paulo, é interessante essa coisa da mesma pessoa, da mesma empresa, palestrante, participar das várias edições. No TDC São Paulo, ele mostrou uma máquina de digitar que tweetava e comentou sobre esse projeto. Está aqui o projeto realizado. De novo, como diz o Ale Gomes, a iniciativa e a acabativa concluindo um projeto tão especial como esse.